Olá, amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Comigo, professora Márcia Ramos Martins. Vamos dar sequência ao estudo da língua, né? Trabalhando hoje a aula 40.1. Vamos lá? Então, de olho na tela. O conteúdo de hoje é a sintaxe, né? Termos associados a nomes e vocativo. Como você já sabe, né, amadinhos, que sempre a gente começa com texto. Então, preste atenção aqui na leitura. Acompanhe comigo. Quando veio a manhã, ainda achou a Iracema ali debruçada com a borboleta que dormiu no seio do formoso cacto. Em seu lindo semblante acendia o pejo, vivos, rubores e... Como entre os arrebóis da manhã cintila o primeiro raio do sol. Em suas faces encendidas, rutilava o primeiro sorriso da esposa, a aurora de fluido amor. A jandaia fugira ao romper d'alva e para não notar mais a cabana. Vendo Martim, a virgem unida ao seu coração, cuidou que o sonho continuar. Cerrou os olhos para torná-los a abrir. O pocema dos guerreiros, trocando pelo vale, arrancou ao doce engano. Sentiu que já não sonhava, mas vivia. Sua mão cruel abafou nos lábios da virgem o beijo que ali se espanejava. Os beijos de Iracema são doces no sonho. O guerreiro branco encheu dele sua alma. Na vida... Os lábios da virgem de Tupã amargam e dói como o espinho de Dajurema. A filha de Araquém escondeu no coração a sua aventura. Ficou tímida e inquieta, como a ave que pressente a borrasca no horizonte. Afastou-se rápido e partiu. As águas do rio banharam o corpo casto da recente esposa. Tupã já não tinha sua virgem na terra dos Tabajara. Então, aqui, um fragmento de Iracema. Em tom de conversa. É possível, no trecho lido, verificar uma integração entre as ações e as descrições das personagens e os elementos da paisagem. A manhã que surge ainda encontra a Índia junto de Martim. Em seu rosto brilha um sorriso, o primeiro sorriso da esposa. A que elemento da paisagem é comparado o sorriso de Iracema? O que essa comparação revela sobre esse momento da vida de Iracema? Então, vamos lá. Né? Ao primeiro raio de sol que cintila entre os arrebóis da manhã, a comparação enfatiza a nova condição de Iracema, que nasce uma nova vida. Ela não é a mais virgem de Tupã. Ela traz agora o primeiro sorriso da esposa. Ao momento em que Iracema, né, se entregou a Martim. Tanto que foi a partir daí que ela largou o seu povo para acompanhar o seu companheiro, né, o colonizador. Sobre o autor. José Martiniano de Alencar, de 1829 a 1877. José Martiniano de Alencar nasceu em Messejana, no Ceará. Formado em Direito em São Paulo, dividiu suas atividades entre a advocacia, o jornalismo e a política, tendo sido deputado pela província do Ceará e ministro da Justiça. Candidato ao cargo de senador, foi o primeiro colocado numa sextupla, da qual o imperador deveria selecionar dois nomes. Não sendo escolhido, desgostou-se da política e retirou-se da vida pública. Como escritor, foi o principal prosador do romantismo brasileiro, destacando-se, sobretudo, pela fecundidade de sua imaginação. Então, lembrando que José de Alencar, ele é o autor do romantismo, né, que faz parte da questão da prosa, ele participa do romance urbano, indianista, histórico, tá certo? Ele participa de todos, tá bom?
da quatro, da quatro, de quatro etapas, né, do romance. Então, vamos lá, Amadinho, para sintaxe, termos associada a nomes e vocativo. Lembrando, né, que a questão, o vocativo, ele não faz parte, assim, dos termos acessórios, tá bom? Vocativo é só vocativo, tá bom? Nós temos aqui o nome. Então, esse nome, né, quem vai estar ligado ao nome? Adjunto, adnominal, o complemento nominal, o predicativo e aposto. Então, esses nomes, né, que estarão ligados. Quem são esses nomes? Esses nomes serão representados pelo substantivo, pelo adjetivo ou advérbio. Então, vamos lá. Vocês já ouviram falar da questão do adjunto adnominal? É claro que sim, né? Então, nós temos aqui, ó. O jogador da França voltou. Presta atenção. E na segunda frase eu tenho o jogador voltou da França. O que que nós estamos aqui? O jogador da França. Que esse jogador é francês. Da França está qualificando quem? Aqui, ó, o nome, tá? Então, aqui você lembra que o jogador da França eu tenho o quê? O sujeito. Mas qual é a palavra principal do sujeito? Eu tenho aqui, ó, a palavra jogador, que é o nome. Jogador é o quê na classe de palavra? É o nome, é um substantivo, não é isso? Quem que está caracterizando? Quem que está próximo desse nome? Eu tenho o quê? Da França. Então, aqui, esse da França é uma locução adjetiva, que aqui ela é adjunto adnominal. Então, lembrando aqui, ó. Eu tenho o seguinte, o nome, jogador, e como é uma locução adjetiva que está próximo do nome, então vai estar junto, né? Então é adjunto adnominal, tá bom? Aqui nessa primeira. Agora mudou de posição, da França já ficou lá no finalzinho, tá certo? O jogador voltou da França. Presta atenção, aqui o sujeito continua, né? O jogador. Aqui eu tenho o verbo e depois da França. Esse da França aqui tá ligado a quê? Ao verbo, tá certo? Ó, não tá ligado ao nome, mas sim ao verbo. Então, qual é a palavra, né, que vai modificar, né, que vai indicar uma circunstância, que vai indicar uma ideia? Olha só, da França, da ideia de quê? Que circunstância é essa? É de local, de lugar. Então aqui é uma locução adverbial, que tem a função de advérbio, não é isso? Então aqui você tem primeiro o verbo. Vou mostrar aqui para vocês o verbo, beleza? E ó, tanto da França tá ligada a quê? Ao verbo. Ó, então ele tá próximo, tá junto ao verbo, então adjunto adverbial. Tá certo? Se tiver a locução próximo ao nome, adjunto adnominal. Se tiver próximo relacionado ao verbo, é adjunto adverbial. Então, tome nota aí, ó. A mudança de posição gerou alteração na questão da semântica, né, o sentido, e alteração na sintática, a função dessa palavra que ela exerce na oração. Tá certo? Ok? Vamos lá. Adjunto adnominal, né? Pode se associar ao nome, né? Ao nome núcleo de qualquer termo da oração. Então, ó. Então, aqui, nós temos o seguinte: pode-se associar ao nome núcleo, né? Quem é esse nome núcleo? Ao nome principal, tá bom? Ela determina, caracteriza, especifica, qualifica o nome a qual se associa. O que mais que a gente pode colocar aqui? Quando expresso por adjetivo, indica uma característica constante do nome a que se relaciona. Então, veja aqui neste exemplo que eu trouxe aqui para vocês, ó.
Esses raros livros de arte foram adquiridos por um colecionador italiano. Amado, deixa eu tomar aqui uma água, que quase que me sai a palavra colecionador. O que que você está percebendo aqui, amadinhos? Eu tenho, ó, foram adquiridos por um colecionador italiano. Bem, vamos dividir aqui a estrutura dessa oração, tá bom? Nós temos o sujeito e temos a parte que é do predicado. Mas vamos analisar aqui somente a parte do sujeito. Livro, né? Livros, né? Quais são as palavras que estão relacionadas a ela, que estão ligadas? Então, ó, eu falo esses, raros e de arte. Beleza? Então, livro é nome. Tá bom? O livro é a palavra principal do sujeito. Então, as palavras que estão relacionadas a ele, né, ao núcleo, ó, vai fazer a concordância com ele, ó. Esses, ó, livro está no plural, o esse, que é o pronome, também vai ter que estar no plural. Raros. Raros é o quê? É adjetivo. Está fazendo a concordância. De arte, locução adjetiva. Tá certo? Que também está caracterizando a palavra livro. Foram adquiridos por um colecionador italiano. Então, ó, eu tenho um e tenho um italiano. Relacionado a quem? Ao nome lá. Tá certo? Ao nome. Então, você percebe que tem sempre, né? Ele vai determinar, caracterizar, especificar, qualificar, né? Ao nome que está sendo associado, relacionado. Tá bom? Então, isso você vai prestar atenção. Como está perto do nome, junto ao nome, eu tenho o adjunto adnominal. Então, dando sequência aqui para vocês, tá certo? Aqui tem a setinha. Para ficar bonitinho, vou apagar o que eu tinha feito a anotação e vou deixar somente as setinhas aqui, ó. Tá certo? Ó, tanto raros também. Beleza? Esses dois aqui. Vamos lá. E comum também, né? Vamos dando sequência aqui. Ah, tá ligada também. Agora, adjunto adnominal. O que é adjunto adnominal? É o termo que determina ou caracteriza o nome, que caracteriza o substantivo. Então, tome nota. Beleza? Então, aí, ó. Esse termo, né, que vai caracterizar, pode ser o quê? Um artigo. Como no caso aqui, ó. O carro nos pertence. Então, ó, o carro está determinando, o né, que é o artigo, está determinando o nome carro, o carro. Vamos ver outro aqui. Pode ser também representado por um adjetivo. O bom aluno estuda sempre. Então, aqui, ó, eu grifei aqui, eu destaquei para vocês, ó, bom. Bom é o quê? Adjetivo. Também ele é adjunto adnominal. Pode ser representado por uma locução adjetiva. Ó, o amor da mãe, ó, é eterno. Beleza? O amor da mãe é eterno. Da mãe, né? É locução adjetiva, que tem a mesma função do adjetivo. Que mais? Um numeral. Duas meninas saíram por aqui, ó. Duas é numeral. Então, aqui, ó, tá determinando, tá especificando, né? Caracterizando quem? O nome meninas. Beleza? Vou circulando aqui para vocês perceberem que é o nome, tá bom? Quem, ó, quem vai representar esse adjunto? Artigo, adjetivo, locução adjetiva, numeral e também o pronome. Ó, um dia comprarei aquela casa. Olha só, o pronome aqui destacado, aquela, tá bom? Se eu não tivesse a palavra casa aqui, ó,
Um dia eu comprarei aquele terreno, aquele apartamento. Quando eu falo terreno, apartamento, eu vou usar, né, o pronome também fazendo a concordância com ele. Por que eu usei aquela? Porque eu estou se referindo ao nome casa. Certinho? Então, nós estamos falando de adjunto adnominal, amadinho, né? Que vai determinar ou caracterizar o nome. Que é o nome? O substantivo. Vamos saber das curiosidades? O adjunto adnominal é constituído. É um adjetivo que pode ser confundido com o predicativo do sujeito ou do objeto. Ambos com a função de adjunto dentro da frase, tá bom? Então nós temos aqui, ó. Na primeira oração eu tenho a bela Ana saiu. Presta atenção. A bela Ana saiu. Aqui eu tenho a parte do sujeito. Qual é a palavra principal? Qual é o núcleo? Ana. O que que apareceu aqui? Ó, um adjetivo que veio antes do nome. Tá? Então, essa bela Ana, então tá antes do nome, eu tenho um adjunto adnominal. Tá bom? Agora, na outra oração, eu tenho a Ana saiu bela. Onde ficou o adjetivo? Ficou na parte do sujeito? Não. Ficou na parte lá do predicado. Ficou dentro do predicado, né? Na informação que eu tenho do sujeito. Esse bela está relacionado a quem? Ao verbo ou a Ana? É claro que já está marcado, está relacionado ao sujeito que é Ana, tá certo? Então aqui, ó, quando ele está dentro do predicado, ele vai ser predicativo do sujeito. É um adjetivo dentro do predicado, tá bom? Agora aqui, isso aqui é relacionado ao sujeito, né? Agora você vai aqui, ó, observar nessa questão, ó, do objeto. João achou a Ana bela. Aí eu tenho o seguinte: quem é o sujeito? João. João achou o quê? A Ana, né? Ana bela. Presta atenção. Aqui, ó, tu viu que a informação tem dentro do predicado? O adjetivo está dentro do predicado? Mas só que esse bela, essa característica, não está relacionada ao sujeito que é João. Sim, relacionada ao quê? Ao objeto que é Ana. Tá certo? Objeto direto. Então, se fala relacionado ao objeto, eu vou ter predicativo do objeto. Tá bom? Porque é a característica do objeto e não do sujeito. Tá certo? Vamos lá então, dando sequência. Agora, essa questão de predicativo. Ah, professor, o que é predicativo do sujeito? O que é predicativo do objeto, né? Predicativo do sujeito é a característica relacionada ao sujeito. Aí, predicativo do objeto, a característica relacionada ao objeto. Tá bom? O objeto, o que é? O complemento verbal. Tá bom? O garoto alegre chegou. Ó, o garoto alegre. Olha só, vou dividir aqui para vocês, ó. O garoto alegre. Eu tenho um sujeito. Qual é o nome principal, o núcleo? Garoto. Tá? Esse alegre está se relacionado a quem? A garoto. Tá bom? Então ele está junto do nome, junto ao núcleo. Então é adjunto adnominal. Aqui eu tenho o quê? O predicado. O garoto é alegre. Olha só, predicativo do sujeito. Por quê? Quem aqui no caso? Ó, o núcleo do sujeito, né? Garoto. Esse alegre é uma característica atribuída ao sujeito. Então, é predicativo do sujeito. E aqui eu tenho o quê? Um verbo de ligação. Aqui eu tenho o quê? Tenho um verbo intransitivo. Tá bom? O garoto alegre saiu. Vamos lá. O que que eu tenho aqui, ó? Esse alegre é adjunto adnominal. Tá dentro aqui na caixa do sujeito. Tá certo? Qual é o nome? Qual é o núcleo? Garoto.
Esse garoto, esse alegre, está relacionado a quem? A garoto. Então, adjunto adnominal, tá bom? Aí o garoto saiu alegre. Agora, presta atenção. Aqui eu tenho o verbo, tá certo? E esse alegre, né? Tá relacionado a quê? A garoto, ó. O núcleo. Mas só que ele tá dentro do predicado. É uma característica que está dentro do predicado. O adjetivo que está dentro do predicado. Então, eu vou chamar de predicativo do sujeito. Beleza? Vamos lá. O predicativo é o termo que atribui ao sujeito ou ao objeto uma qualidade, estado, uma característica. Então, como a gente já viu, qualidade, estado ou característica. Esse daí, qual é lá da classe gramatical que eu vou pegar? O adjetivo. Belezinha? Então, nós temos aqui o seguinte: todos chegaram atrasados. Ó, esse aqui, ó. Então, é predicativo do sujeito, né? O presente deixou as crianças felizes. Ó, aqui eu estou dividindo. Sujeito, essa parte aqui. Predicado, sujeito, essa parte aqui, predicado, tá bom? O presente deixou as crianças felizes. Esse feliz está relacionado ao presente? Não. Olha só, tanto que ele está no plural aqui, ó, fazendo a concordância com o objeto, que é a parte que está completando, né, o sentido desse verbo deixar. Tá certo? Isabel fez os doces nervosa. Esse nervosa está relacionado a doce? Não, tá relacionado a quem? A Isabel. Belezinha? Bem bonitinho aí para vocês não ficarem, né, com fumacinha na cabeça. Certinho? Fácil, né? Então lembrando, né, que o predicativo é uma característica ligada ao sujeito ou ao objeto. Do sujeito pode ter seu núcleo representado por um substantivo, adjetivo, locução adjetiva, pronome ou numeral. Então, a professora saiu atrasada. Esse atrasada é um adjetivo, tá bom? Então, essa aqui é a característica do predicativo do sujeito, né? Do objeto, pode ser, né? Pode ter seu núcleo representado apenas por um substantivo, adjetivo ou locução adjetiva. A professora tornou o quê? O exercício simples, ó. Esse exercício aqui é o objeto, tá? Então, esse simples é a característica do exercício. Então, é predicativo do objeto. E aqui em cima, predicativo do sujeito. E aqui, predicativo do. Opa, deixa eu querendo usar o negócio aqui. Presta atenção, macita. Marca-texto não, canetinha. Tá bom? Predicativo do objeto, que é o PO. Vamos lá então? Aqui, ó. Certo? Veio a setinha para ficar bonitinho aí para vocês. Bem organizado. Vamos dando sequência. Aqui nós temos o seguinte, né? Ó. Cortando o céu, aí você vai entender aqui entre, né, a diferença entre predicativo, né, e o adjunto adnominal, ó. Cortando o céu, o avião parecia um imenso pássaro brilhante. Parecia um imenso pássaro brilhante. Então, ó, aqui nós temos o seguinte. Né? O avião parecia um imenso pássaro brilhante. Você tem o quê? O núcleo, né? A palavra principal é o nome, aqui representado pela palavra pássaro. Ó, o imenso pássaro brilhante. Ó, essa parte todinha aqui, amadinho, eu tenho um predicativo, tá bom? O imenso pássaro brilhante está relacionado a quem? Ao avião. Beleza?
A seca tornava completamente sem sentido o esforço dos lavradores. Então, olha só, predicativo tornava o quê? Ó? Eu tenho um predicativo do objeto, sem sentido é a locução adjetiva que tem função de adjetivo, né? O esforço dos lavradores é o objeto, tá bom? O que era esse sentido? O esforço dos lavradores. Belezinha? Então, aqui, ó, relacionada, né? Essa parte todinha é o predicativo do objeto. Qual é a diferença entre o predicativo e o adjunto adnominal? Vamos lá. O lutador arrogante ironizou as declarações do adversário. Quem ironizou as declarações do adversário? Vamos separar aqui, ó, o lutador arrogante. Então, ó, eu estou mostrando aqui para vocês que essa primeira parte é o sujeito da oração. Qual é a palavra mais importante? Qual é o núcleo do sujeito? Eu tenho a palavra aqui, lutador, tá certo? Arrogante, ó, tá ligado a quem? Ao nome. Então, ele tá junto ao nome. Então, é adjunto adnominal, né? Então, adjunto adnominal, esse adjetivo aqui, arrogante. Ironizou as declarações do adversário. Então, aqui, ó, eu tô falando da adjunto adnominal. Agora, vamos lá. O lutador ironizou, arrogante, as declarações do adversário. O que que você tem aqui, ó? Presta atenção. Aqui é o sujeito, já sabe, ó. Aqui, essa parte aqui toda é o quê? É o predicado, a informação que eu tenho do sujeito. Onde ficou o predicativo? Onde ficou o adjetivo? Aqui, ó, arrogante. Não ficou dentro do predicativo, do predicado? Não tá na parte do sujeito. Sim, ó, tá, apareceu depois, após o verbo, tá certo? É uma característica que tá lá no sujeito, então é predicativo do sujeito, tá bom? Então, se tiver dentro do sujeito, no espaço do sujeito, aqui, ó, como tá essa daqui, eu vou chamar de adjunta adnominal. Se ficar na parte do predicado, eu vou chamar de predicativo do sujeito. Beleza? Vamos apagar essa poluição, né, visual. Então, ficou bonitinho aqui pra vocês. Beleza? Então, vamos lá. Predicativo. Exprime uma característica nova, circunstancial, atribui ao nome e associa apenas o sujeito e ao objeto, predicativo. Adjunto adnominal, exprime uma característica constante, fixa, já conhecida do nome, associa a qualquer termo da oração, tá certo? A qualquer termo da oração. Então, o predicativo vai só associar ao objeto e ao sujeito. Já o adjunto adnominal pode ser qualquer termo da oração. Beleza? Então, vamos lá. Complemento nominal, né? Os bancários descontentes com reajuste salarial entrarão em greve. O que nós temos aqui, né? Ó, descontente, né? No caso, né? Nome de sentido incompleto. Descontente com o quê? Ó, esse com tá completando, né? O sentido desse nome. Aí, então, se ele tá completando, ele é o complemento nominal. Beleza? Um aquário e cheio de piranhas, ó. Cheio de quê? Um aquário cheio. Aí você fala de quê? De piranhas. Então, esse de piranhas está completando o nome cheio. Aí, no caso, o complemento nominal vai completar o nome, que esse nome vai ser representado pelo advérbio, pelo substantivo ou pelo adjetivo. Lembrando que o complemento nominal sempre vem acompanhado, né? Vai iniciar com preposição. Complemento nominal, né? Possui função
De completar o nome, pode estar ligado a substantivo abstrato, adjetivo, advérbio, sempre com preposição. Então, a escada do sucesso. N diz que tem medo. Medo de altura. Tá certo? Então, aqui eu tenho um complemento nominal. A escada aqui, do caso do sucesso, eu tenho o quê? Um adjunto adnominal, que é uma locução, né? É adjetiva. Aí a próxima. Arthur tem tanta paixão pelo mar. Se mudou para perto de uma praia. Então, pelo mar, aqui, né? Completando o sentido da palavra paixão, que é um substantivo abstrato. Perto de uma praia. Perto é um advérbio. Então, aqui você percebe também aqui o advérbio, né? De uma praia é o quê? É o complemento nominal. Quando o adjunto adnominal é expresso por meio de locuções adjetivas, podemos confundir com o complemento nominal. Ó, a crítica do técnico foi o quê? Foi dura. Ó, essa crítica aqui, ó, tá ligada ao nome. Então, adjunto adnominal, pois é o técnico que fez a crítica, né? Ele vai ter a função ativa, sentido ativo, né? Ele que faz a ação, ele é o agente. A crítica ao técnico foi dura. Opa, que ele está recebendo a crítica, né? Então, está no sentido passivo, tá bom? Então, aqui, o que, que eu vou ter? Complemento nominal. Durante a aula, a discussão do assunto virou infindável bate-boca. Ó, o complemento nominal recebe a ação do nome. Discussão de quê? Do assunto. Durante a aula, a discussão dos alunos virou infindável bate-boca, né? Adjunto adnominal. No caso, pratica a ação do nome, ó. Do assunto, recebe a ação do nome. E dois alunos pratica a ação do nome. Agora, o aposto, né? O termo que explica, esclarece, discrimina ou identifica o outro termo da oração. Bem fácil da questão do aposto. João, o motorista, esteve aqui. Ó, tem vários, né? Pessoas com o nome de João, mas só quem esteve aqui foi o João, motorista. Tá bom? Então, vai. Tá explicando o termo, tá esclarecendo quem é João. Só quero uma coisa. Que coisa que eu quero? Sorvete. Tá certo? Olha só, aqui na primeira, marcando sempre com a pontuação, no caso da vírgula, tá bom? E aqui, dois pontos. Após algum tempo, 5 ou 6 minutos, ele voltou. Então, também, pode ser marcado aqui também pelo travessão. O padre César está começando a missa. Então, aqui tá, que padre é esse? Tem padre João, padre Antônio, tá bom? Então, o padre Geraldo, então aqui no caso é o padre César, tá especificando, discriminando, tá bom? É o aposto. Nova York, acolhedora cidadezinha maranhense, tem 5 mil habitantes. Então, quem é a acolhedora cidadezinha maranhense? Nova York, tá bom? Então, tá explicando, né? A próxima. Aquele é o príncipe Otto, terceiro na linha de sucessão. É aquele? É seu irmão, o príncipe Harold, quarto na fila do banheiro. Então, a nossa príncipe, né? Aqui, o terceiro da linha de sucessão. Então, é a parte que está especificando, discriminando. Aposto, né? Tem uma mais outra aqui, ó. Na tirinha. Eu tenho um comunicado a partir de hoje. Eu não vou mais responder pelo nome de Calvin. De agora em diante, eu quero ser chamado de Calvin, o corajoso. Ó, então, o corajoso é o aposto. Calvin, o corajoso? Certo? Este é meu nome para o resto da minha vida. E como fica Calvin, o desordenada? Também aí você está mostrando para vocês, né? O desordenado está explicando. Também o corajoso começará a referir-se a si mesmo na terceira pessoa. Parece vencer na vida, são necessárias 3 qualidades. Quais são as qualidades? Coragem, determinação e paciência, que é essa parte de aposto.
O rio, caudaloso, serpente negra, traz progresso para as populações ribeirinhas. Então, serpente negra é a parte que está especificando. Beleza? São sempre aposto, vai ser marcado pela pontuação. Você vai observar, pode ficar aquela parte que está explicando através entre vírgulas ou logo em seguida de pontuação. Vocativo, né? Então, terminamos a parte dos acessórios, agora vamos falar um pouquinho do vocativo. Usado como chamamento, presta atenção, ó, chamar atenção. É o termo que serve para atrair a atenção, do interlocutor para aquilo que se vai dizer. Amadinhos, façam tarefa, né? Ó, amadinhos, eu estou chamando atenção. Brasileiros e brasileiras, façamos tudo pela pátria. Então, quem esse chamamento é para quem? Quem que está invocando? Os brasileiros e brasileiras. Ontem pela manhã, Marcos, vi você nas feiras, ó. Então, quem que ela viu na feira? Marcos, né? Vocês por aqui, meninos, quem que vai por aqui? Somente os meninos, belezinha? Agora aqui, nessa tirinha, você vai observar que é a ação, né? Do garoto aqui, do menininho. Ele jogando bola, andando de bicicleta, começou a chuviscar, ele estava jogando bola. Depois, na bicicleta, a chuva pegou também. E todo molhado foi jogar um gamezinho, né? O que que aconteceu? Como tu foi te gripar desse jeito, gurizinho? Ele fez, não sei. Ó, esse gurizinho aqui, ó, é este daqui, tá certo? Então, é o vocativo. Mais exemplo aqui para vocês em tirinha, né? Para mim, o melhor amigo do ser humano é o sapo, mas o cachorro cuida da casa e é companheiro nos passeios, na alegria e na tristeza. O que um sapo faz por você? Eu não tenho amigos por interesse, minha senhora. Então, aqui, esse minha senhora, né? Ó, o chamamento para quem? Está invocando quem? A pessoa aqui. Olha a outra tirinha. Não, não, não. Às vezes é preciso vencer vários obstáculos para conseguir ler você, meu amigo. Então, aqui é a questão da TV, né? Das redes sociais. Aqui mais. Então, o que que ele faz? Ó, meu amigo. Quem é esse meu amigo? O livro. Beleza? Então, tome nota. O que que nós temos aqui para você tomar nota? Vocativo, né? É o termo isolado, portanto, não se classifica nem como termo integrante e nem como termo acessório. É o chamamento. Belezinha? Tomou nota? Agora vamos lá, amadinhos, para nosso momento, é a hora de produzir o trabalhando gênero. Então, aqui, ó, o gênero vai ser entrevista, né? Aqui, o que que você tem a função de conduzir uma conversa que acontece entre duas ou mais pessoas, o entrevistador e o entrevistado. As perguntas são elaboradas pelo entrevistador de modo a obter informação necessária para a parte do entrevistado, que pode ser uma ou várias pessoas. A entrevista jornalística, psicológica, social, de emprego, dentre outras. Quais são as características, né? Aqui é um texto informativo opinativo, presença de entrevistador e entrevistado, linguagem dialógica oral, marca o discurso direto e da subjetividade, mescla da linguagem formal e informal. Tá bom? E aqui está o passo a passo, né? Como que você vai realizar essa atividade. Beleza? Para realizar essa atividade, você, professor presencial, deverá propiciar uma conversa informal sobre a produção de uma entrevista e apresentar as sugestões para a escolha de um profissional a ser entrevistado. O aluno deverá seguir o passo a passo e as dicas quais o ajudarão na construção do texto ou roteiro da entrevista. Certinho? Então, tá aqui as dicas para você, o passo a passo que deverá ser seguido, beleza? Então, amadinhos, ficamos por aqui. Daqui a pouco eu retorno para o nosso momento de revisão. Até lá!